Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Ele é o nosso Deus, Ele é o nosso Redentor. Nós te adoramos, Senhor, não pelo que tu podes fazer, mas por quem tu és, Deus. Então adore conosco. Moponis loacha marisaka onzifele shihamba anwini uhala Tilenga tia que conziku sola shi johe onzi fele shihamba anwi Onzi fele shihama anwini matangweni yanga Yesu ufihele Onzi fele shihama anwini Uhile koya hi lungisela tindu tresa seka ati leni ye emuha nisiwa mama Itungu liwahi wena Onzi fele shihama anwini Onzi fele shihama Shihamba nui Matangwini mama mama matangwini Anga Jesu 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 Ufile Unzifele Shihamba nui All the glory, Lord, all the glory. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. We give you, oh, we give you all the glory, Jesus. We give you all the glory, Father. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised, Lord. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised, to be praised, to be praised.
Nós te damos honras e louvores, Deus. Te adoramos, ó Senhor, te adoramos, ó, te adoramos, ó. Tu és digno de louvor. Nós te adoramos, ó, te adoramos, ó. Louvores, Deus, nós te adoramos, ó, te adoramos, ó, te adoramos, ó Senhor, tu és digno de louvor. Yeah, Inaikunika, Aotsuni, there is no one like you. Não há outro igual a ti, Jesus. Nós te adoramos, oh, te adoramos, oh, oh, oh. Tu és digno de louvor, de louvor. Zelayashi Rambano Zishaulile Zitatsama Kayona Hambi Shino Noa Zitse Bieso Moponi Sikiwana Ye O tanzi cholena, o tanzi cholela, a mi iringo. Declara em casa. Zelayashi hambano, zishaulile, zitatsama kayona. Hambi shino noa zitembi yeso moponisi wa anga na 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 utam zichlela yela mi ringo. Diga aí. Lesi hambanini, lesi hambanini, lesi hambanini, yeah. Kona masi ngita, Jesu ukona. Jesus, o Kona, o Kona Jehová, o Tanzi Cholena, bueno, Tanzi Cholena, Miringo, o Tanzi Cholena, a Miringo, Lesi Hambanuini, Lesi Hambanuini. Esse rambanini Kona, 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 masingida Vili shikwemu shaina shikona shihambanini Angati ya yena Inga hala kiwa ikona kohala shihambanini O tati adi cholela, o tanzi cholela, a mi ringo, yeah. Akuna matimba, kuna matimba ya kushula silo si hambano. Kuna matimba ya kushula silo. Kuna matima ngati ya Yesu, ngati ya yena, ngati ni ya yena, ngati ni ya murisi, ngati ni ya yena. Yeah.
kona matima ya kudlula swilo ya kuyendla swilo ya kuhalatisa ya kuhlanjwa ya kuhlanjwa ya kuhlanjwa lesi ambanweni shamina na wena shamina na wena. Diga mais uma vez. Lesi ambanweni lesi ambanweni yeah lesi ambanweni. We call your name Jesus. Kona kona mama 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 Jesus when a kona when a kona when a kona yeah utanzi kholela mere. Hallelujah. We praise the name of the Lord God. We love you, Jesus. Hallelujah. Amen. In the house all by himself. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Oh, glory to God. Yes. So this que nos vem neste momento. Meu nome é Edson Matavel. Entramos desta forma junto com Josh e Zezé Chris para louvar a Cristo Jesus. Já eram várias reclamações. Olha, sempre começamos aí com videoclipes, não sei. Entretanto, hoje fizemos diferente. Entramos com um medley aqui com José, com Zezé Chris. Ele vai nos explicar já agorinha o que é que essas músicas significam. Obrigado a todos que nos acompanham através do Facebook. Minha voz está mal, Josh. Estamos aí a pregar. O país está aberto. Já estamos aqui a celebrar de concerto em concerto. E não paramos. Logo de manhã estava a pregar em algum sítio. E foi uma grande bênção. Praise God. Amen. Zezé Chris, seja bem-vindo ao programa. Muito obrigado. Muito obrigado. Saudar a todos aí em casa. Com a paz do Senhor Jesus. E eis-nos aqui. Hoje eu não vou falar muito, já que a minha voz está nessa condição. O Zezé vai cantar mais hoje. Vamos tentar, né? Temos que gerir os pastores aqui. Falando dos pastores, o pastor Adolfo Macovel nos assiste agora diretamente da Santa Isabel. Muito obrigado, grande homem de Deus. Ansiamos pela tua presença aqui, numa bela oportunidade. Será uma bênção tê-lo aqui, não é? São vários pastores a nos ver. O que é que tens a dizer ao povo lá em casa? Saudar a todos, né? Com paz do Senhor, para nós, né? Eu, Assembleia de Deus da Baixa, celebramos hoje o primeiro domingo e foi uma bênção tremenda. Saudar o pastor Bata e a nossa pastora, saudar o pastor Alfredo Mião e a pastora Alice e o meu líder, que é o pastor David, a pastora Isa e a todos que estão a acompanhar, a todos os pastores, líderes, levitas, adoradores. Paz, Senhor. That's it, that's it. Olha, hoje estamos com um convidado de luxo. Diga-se de passagem, não é? O Zezé é extremamente conhecido agora, assim, de uma forma massiva, pelo trabalho que vem fazendo, não passa despercebido. E já começávamos o nosso programa com música, sentiram tanto a unção que está na vida deste jovem. Josh, já está a provocar alguma coisa no ambiente? Não, podemos ouvir uma coisa nesse ambiente aí, um trechinho de alguma coisa. Father, we love you. Father, we praise you. Yeah, glory. There is nothing we can do. Yeah. We don't you. Yeah. Yeah. No one can be compared to you. Yeah, and no one can do what you can do, Jesus. Are you ready to receive it? Hey, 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 hey. No one can do. Oh, glory. Oh, I feel something in the room. Saudações a todos que nos vêm, tanto da região norte do país,
Sintam-se saudados, os que nos vêem do centro, do sul, a todos que nos vêem através da DSTV, no canal 707, os que nos vêem também da GoTV no canal 92, e também os que nos vêem da TV Cabo no canal 12. Avisa alguém que estamos em direto também no Facebook. Pode já deixar o teu comentário. São várias pessoas que estão a comentar já agora aqui. Está Climbas que estão hoje aqui. Jaina Sorué, desconectada para ser impactada com a presença do Espírito Santo. Carmélia Macamo, estou conectada. Santos Jeco, Deus seja louvado. Justino Machai, dentro a partir de Boboli. Oh yes. Lídia Cumbi, diz que, oh glória, louvado seja Deus. O pastor Adolfo Macuel diz que estamos sendo edificados. Much blessings. José Cris, é muito bom te ouvir. Certamente, extremamente agradável. E isso inspira a semana que nós já estamos para começar. Thelma Timba, Atos de Fé, boa tarde e um domingo abençoado. Frederico Buick, louvado seja Deus pela vida do Zezé. Chris, oh man, he's an awesome and blessed boy. Micas, Lourenço Matzinho, meu grande colega aí e grande apresentador. E a temperatura subiu para 60 graus. Zezé, o que tens a dizer ao público, com todo este amor que tens recebido, e quando andas na rua agora não passa despercebido, não é? Quero agradecer, é uma honra grande, muito grande, porque além de, não é o Zezé, né? Eu não digo que é o Zezé, mas é Deus fazendo a obra dele. Nós somos como um canal, né? Nós somos a transmissão daquilo que Deus quer nas nossas vidas. Então, o que ele quer transmitir ao seu povo, ele usa a homens de Deus, mulheres de Deus. É uma honra para mim ser um vaso de honra. A Bíblia diz que temos vários vasos na casa do Senhor, uns para honra, outros para desonra, outros de barro, outros de prata, outros de ouro. Isso. Então, quando Deus nos usa como um vaso de honra, é para que o nome dele seja glorificado. Aleluia. Então, é uma honra, irmão. E ainda, para acrescentando, a Bíblia diz que, visto que temos tesouros escondidos em vasos de barro. Man, tá aqui um dos tesouros, foi descoberto. Tá aqui o Zezé Cruz. Quando é que descobre o tanto deste talento cantando? Começou, acho que, eu não estava na secundária, mas eu já cantava antes, mas não sabia que sabia cantar. Oh, man. Então, cantei mais por causa da minha tia, falecida tia. Ela era uma grande levita mesmo. Yeah. Então, ela era muito... Ela tinha uma devoção a Deus, ela era tão devota, então aquilo me inspirou desde cedo. Eu não percebia o que era, mas ela orava de madrugada, eu via ela orar, o que está acontecendo? Mas hoje eu percebo, né, que aquilo era uma batalha, que eu também trava cada dia. Yeah. Então é tão bom quando tu acordas de madrugada para orar, para buscar a face do Senhor, para buscar a unção, porque não, o que conta não é o teu talento, mas é o que o teu talento traz, qual é o benefício que ele traz para o serviço de Deus. Então não é só teres o talento é, entre aspas, 10%, mas o que esse talento traz para as pessoas, o que ele acrescenta à vida das pessoas. Então é isso que eu aprendi, e Deus tem feito coisas tremendas, e agradeço a Deus por ele ter me concedido esta honra de poder ser um livro, ser da tribo de Levi, né? Yeah. É uma honra para mim. Homem, José falou uma coisa extremamente profunda aqui. Eu aprendi que o nosso talento ou o nosso dom serve para três coisas principais. Eu vou fazer essa questão a Zezé. A primeira coisa, o nosso talento ou o nosso dom serve para glorificar a Deus. Em primeiro lugar, o nosso talento deve glorificar a Deus. Número dois, o nosso talento deve servir a comunidade, deve ajudar o país, deve ajudar as pessoas que estão ao nosso redor. E número três, o nosso talento deve colocar pão na nossa mesa. Exato. Concordo ou não? Assina embaixo, sem dúvida. Uau, sentes que o teu talento glorifica a Deus? Eu louvo a Deus porque a cada dia mesmo, não passa um dia, eu sempre tenho recebido mensagens de jovens, até pais, até pastores. Uau. Que têm admirado muito aquilo que Deus tem feito na minha vida e tem, graças a Deus, assistido muito os testemunhos que eu tenho deixado. As pessoas são muito inspiradas e é a graça de Deus. Quem diria que hoje eu estaria aqui? Nem eu diria isso. Man. O que seria de mim sem o Senhor? Então, é impossível para mim passar sem dizer: Deus, eu te amo, porque eu realmente amo Ele. Ele é o meu melhor, é o meu maior amor. Ele Uau. É o meu maior amor. Mas que eu case um dia, o primeiro, eu amo a Ele. Então, a minha esposa estará em segundo. Deus, Ele é meu verdadeiro amor. Oh, então, yes. Yeah, eu, maravilha. Interessante. A segunda coisa, o nosso talento deve servir à comunidade. Isso. Sentes que estás a agregar algum valor na comunidade? As crianças estão inspiradas
Alguém talvez estava nas drogas, já veio a Cristo através da música. Graças a Deus, muita gente teve deprimida, muita gente mesmo. Mandou-me vários textos a dizer que através da minha intervenção na música, eles têm recuperado, eles têm muitos que estavam fora da casa do Senhor, muitos que desistiram, têm me mandado mensagem a dizer que tenho trazido uma outra visão, que eles estão reconhecendo a Deus, estão voltando a Deus por aquilo que Ele tem feito na minha vida. Então eu acabo glorificando sempre a Deus e pedindo para que Ele possa fazer mais e mais sempre, para que não seja... É claro que eu quero, né, o ganho, né, financeiro, tudo mais, absolutamente, mas que acima de tudo as pessoas conheçam Cristo através daquilo que Ele tem feito na minha vida e na vida das outras pessoas que têm servido, né, a Deus em conjunto, possamos trazer aquilo que é dos céus para a terra e levarmos o que é da terra para os céus. Maravilha. Em terceiro plano, tocou a questão de ganho financeiro. Eu disse que o nosso talento, o nosso dom, deve colocar pão na mesa. Deve colocar mesmo. Às vezes as pessoas questionam, alguém... Antes de ontem questionou, tu estás a cobrar? Disse, vamos supor algo, tu estás a vender um carro, um motor, e somos amigos, né? Yeah. Eu pergunto, tu és cristão? Amém. E eu digo, peço um motor, e tu vais me dizer, eu perguntei, sendo sincero, tu irias me dar um motor? Ele, não, porque o motor é algo que, se eu for, se eu estiver a vender, vai me dar pão. Eu disse, pensa no motor como se fosse a minha voz. Yeah. Eu uso ela não porque eu estou a vender, mas eu uso ela para me sustentar também. Manutenção. O que eu tenho, o dinheiro de chapa que eu tenho que ter para ir à faculdade, eu não ganho, eu ganho por mim mesmo. Yeah. O dinheiro que eu tenho que usar para comprar as fichas da faculdade, eu ganho por mim mesmo. Yeah. Então, é muita coisa. Eu não tenho alguém que vai dizer o que eu vou dar, mas eu tenho que ganhar por mim mesmo. Então, é por isso que eu faço isso e com muito orgulho. Não estou a cobrar porque quero me achar uma celebridade, não é isso. Estou a cobrar porque é para eu me manter. E se Deus disse, viverás teu suor, eu suo também, eu apanho chapa também, eu vou atrás. Então, por que não, tu não podes abençoar alguém que está a fazer isso? Será que é injusto? Não é injusto. Na minha opinião, não é injusto. Alguém pode ter uma opinião contrária, mas para mim, não é injusto. O injusto seria eu roubar, eu matar e voltar a adorar. Isso seria injusto para mim. E as pessoas iam falar, mas ele é adorador, mas é prostituto. Ele vende-se. Ok, mas se tu faz um trabalho que é justo, que está na graça de Deus, e tu cobra, as pessoas começam a falar o que? Nomes. Porque não pode cobrar na casa do Senhor. E aí está a levantar um tópico aqui. Eu vou vir aqui no... Estarei aqui a ler no Facebook. O que, é que você acha? A questão de cobrar ou não cobrar para cantar ou no exercício tanto do nosso chamado, do nosso dom. Falou acerca da faculdade, o Zezé. Além de cantar, Zezé é um jovem que estuda. Eu vou fazer uma ponte. E principalmente a questão de a área dele de formação vai me ajudar a sustentar o pensamento que eu defendo. Para mim, música é medicamento e devia ser vendido nas farmácias. Zezé está a se formar em medicina, não é? Certo, estou a me formar em medicina. Sou futuro, daqui a 2 anos serei futuro médico, doutor. Aleluia. Aleluia, louvado seja Deus. Glórias a Deus. Então, eu gosto muito da tua frase. Eu deixo que eu ver, sabe? Nunca esqueci. Eu vi num grupo que tu escreveste a música de é uma. Medicamento. É medicamento. Devia ser vendido nas farmácias. Nunca me esqueci dessa frase. Então, doutor José, o que é que acha dessa frase? Procede. E é justo, procede. Para mim, deviam ter CDs nas farmácias. Uau. Uma plataforma, porque é um medicamento que não é fármaco, não é um paracetamol, mas é um medicamento que é para a mente. Sabemos que doença nem tudo aquilo, só que afeta o corpo físico, man. A depressão, a ansiedade, o pânico, a psicose, são também doenças. Então, por que não posso fazer uma terapia musical, uma terapia com a música? Por que não escrever? Faça, escute música diariamente. De manhã, se possível, só para exagerar, cristã, se possível. Música evangélica, então. Por que não? De manhã escutar um bocadinho de música, de tarde. Também. De noite também, para dormir, hora, escute um louvor. Isso vai te ajudar. E a mim já me ajudou várias e várias vezes. Sei que atravessou tanto da depressão. Como é que a música te ajudou? Eu atravessei muito, por causa do... Acima foi por causa da questão da minha saúde, porque antes mesmo eu tinha muitos problemas de saúde, muitos. E eu me questionava sempre, por que Deus? Por que? Por que? Por que? Por que está a acontecer? Por que exatamente comigo? E outras questões também. Então, isso também criou em mim um estado depressivo. Fiquei em depressão durante 8 meses, cheios, que não foram fáceis, foram mesmo terríveis. Meu Deus! Então, só mesmo não foram mesmo grandes para falarmos, mas...
alguns testemunhos, para quem quiser pode ver no meu Facebook, no YouTube, tem lá como é que foi tudo. Yeah. E a música me ajudou muito, muito mesmo, muito, muito, porque mesmo na depressão, mesmo eu não conseguindo fazer nada, eu não saía, não ensaiava, eu não cantava, eu não fazia nada, nada, nada. Yeah. Então, aquele tempo, na verdade, eu digo que foi uma ajuda para mim, porque apesar de ter doído muito na minha família, meus amigos, todos que eram próximos de mim, me ajudou a crescer. Yeah. Psicologicamente, espiritualmente, porque naquele tempo era como se Deus também estivesse, elas não, Deus também não, Deus estava ali comigo e ele me ajudou bastante. Então foi uma grande ajuda, escutar louvores, escutar pregações. Eu escutava diariamente, mesmo chorando, eu chorava a escutar as pregações, a escutar os louvores. Eu não percebia porquê, mas aquilo me alimentava. E se eu não cheguei a morrer, eu acredito que aquilo é graças a Deus que estava ali sempre do meu lado. Yeah. Em forma de louvor, ele estava ali do meu lado. Glória a Deus. Bom, nós estamos a falar muito, queremos ir já à música com o Zezé Christy. É interessante, assim que voltarmos da música, ele vai explicar como é que é conciliar a música, tanto e a faculdade e a escola, e junto ao seu chamado. E também, porque é um jovem que não estamos a ver ali a aliança no dedo, vai nos explicar muito bem como é que é gerir isso aqui nas ruas, não é? Uau, doutora Coruja está aqui antes de assistir. Naldo diz que paz, ligado, abençoado, ligado. Zezé Chris, Isuf diz que é justo cobrar. Sheila diz que a paz, ligada. Saudações, estamos ligados diretamente de Boquiço. Gostaria de ver o Brada Pita aí no programa. Brada Pita já esteve aqui, Sami Tungoka, mas o seu pedido, a direção do programa está aí a escutar neste momento. Praise God. Amen. Vamos à música, compartilhe o live e seja abençoado com Zezé Chris. Vamos adorar a Deus. Louvado seja o nome do Senhor, que Ele é o nosso Deus. Nós te adoramos, Senhor. Nós te adoramos, Deus. Porque não há outro igual a Ti. I surrender all to You, Jesus. Obrigado, Pai. I surrender all to You. Everything I give to You, I surrender all to You. Everything I give to You, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to You. Yes, Jesus. Everything I give all to You. Lord, I surrender all to You, because everything I give to You, withholding nothing, withholding nothing, withholding,
come unto you, Lord, with more than nothing. With more than nothing. With more than nothing. With more than nothing. Essa canção declara que nós rendemos tudo ao nosso Deus. Nós rendemos o nosso ser, a nossa vida, tudo aquilo que nós temos, rendemos ao Senhor, porque Ele é o princípio e Ele é o fim de todas as coisas. Nós rendemos a Deus o nosso respirar, o nosso falar, o nosso andar, o nosso caminhar, porque Ele é o nosso Deus. A nossa esperança está em Jesus. O nosso ser está nele. A nossa vida está nele. Nós não pegamos nada em nossas mãos, mas nós rendemos a Ele todo o nosso louvor e toda a nossa adoração e todo o nosso ser e toda a nossa vida e toda a nossa vida. We've holding nothing, Lord. We've holding nothing. With all the nothing, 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 with all the nothing. Yeah, we're holding nothing, we're holding nothing, we're holding nothing. Nós vamos declarar agora, Nzilava Kukensa, Ansova Wawena, Jehovah. Inahilava Kukensa, Ansova Wawena. Kuse Wena Jehovah Shikwembo. Wena Jehovah Messia. Então declare para Deus, porque Ele é excelente, Ele é Deus, Ele é fiel. Oh Senhor, Jeová Shikwembo Reu Mile Já. Declare mais uma vez, Jeová Shikwembo. Jeová Shikwembo Oreunile Eja Eva. Tana Havana Havana. Diga. Ui Bonisile. Onde era
Bless your name, hallelujah. We thank you, Jesus. Oh man, Zezé Christ in the house. Louvamos a Deus pela sua misericórdia, amen, que dura para sempre. Amen. Praise God, amen. Olha, Zezé Christ, man, você é uma bênção. Hallelujah. Eu sinto que não podemos esgotar tudo isso hoje. Epa, vamos esgotar outro dia. Outro dia. Fica aí a promessa. Zezé Cristo vai voltar aqui para juntos continuarmos a louvar a Cristo Jesus. Por enquanto, então, pode deixar lá assim beijinhos e abraços para o povo lá em casa. Isso. E também os teus trabalhos, onde é que podem achar? Né? Os meus trabalhos podem achar nas minhas redes sociais, Zezé Cristo Oficial, meu Facebook, Instagram. No YouTube também, podem se inscrever aí no meu canal, sempre temos novidades. E para quem quiser também pode contactar, que é o 84268680, o 84268680. E para nem parcerias, quem quiser saudar, quem quiser convidar, serenatas. É só contactar. Serenatas, tudo mais, é só contactar. Mandar beijinhos e abraços a todos vocês que estiveram aí assistir o programa, ainda estão assistindo o programa. Absolutamente. E quero dizer muito obrigado pelas orações que cada um tem feito, de forma direta ou indireta, a todos que têm orado por mim, a todos que me conhecem e não me conhecem também. E quero saudar a toda a igreja da Assembleia de Deus da Baixa. Uhum. E mandar abraços para minha faculdade de Medicina, da UEM. E a todos os meus docentes, né? Todos os meus colegas. Vai escovar para passar. Vai escovar também, mas sabem que não é isso, né? Ok. Saudar a todos os tutores aí. E muito obrigado. Fiquem bem. Que Deus abençoe. E God bless you all. Love you, boy. God bless you back. Man, vamos a um brevíssimo intervalo. E nós voltamos já já. Está aqui um grande homem, tanto no nosso meio. O homem que veste bem. Nos meandros gospel. É o homem que mais veste. Ele está aqui nos nossos estúdios, Micas Matzinho. Vamos ao intervalo, voltamos já. Eu sou Júlia Eduardo, convido-vos a estarem ligados à Strong Life TV. Beijo! Do tradicional ao mais moderno, somos a empresa que oferece todas as soluções de desinfecção. Dispomos de equipamento automatizado que garante segurança em superfície e espacial. Temos para si serviços de limpeza e recolha de todo o tipo de lixo infeccioso. Aposte certo, limpe sempre e fique lado a lado com os melhores do mercado. Lean Limpezas, parte do Grupo Lean. Este é o sofá mais confortável da televisão moçambicana. É verdade, pois aqui passam as maiores celebridades do mundo.
levamos nosso convidado a um bom bate-papo. Tanto a educação física como a música são tão importantes como as outras cadeiras. Eu acho que não teria chegado onde cheguei se não fosse por eles. O meu trabalho, de alguma forma, afastou-me de algumas pessoas. Se jovem, se é de uma outra associação, se é da UJM, se tem qualificação para tal, tem que concorrer. Ah, sério? Há revelações na rubrica Sim ou Não. E claro, muitas emoções. Trabalho, dedicação. Uma das maiores bênçãos que existem. Uma mulher sempre forte, batalhadora. Para além do convidado, teremos notícias nacionais e internacionais na rubrica Showbiz. Tudo isso aqui no programa Celebridades. Segunda-feira, quarta-feira e sexta-feira. Pontualmente 18 horas, aqui no Strong Life. Movano, elegância com qualidade. Aqui você encontra vestuário e cabelos para todas as ocasiões. Imobília de alta qualidade. Movano, o nosso maior defeito é a qualidade. Visite-nos. Doutor Tocolocha, nos vemos pontualmente domingo 19h30. Vamos ter um convidado único, mulato que não anda de moto. Mulato, peço para cumprimentar aí ele que estará presente. Mulato, peço para saudar aí o pessoal. Cumprimenta aí o pessoal de casa e depois já, hein? E yeah, o último mulato que tem lábios rosa, então como é que é? Olha, olha, muito obrigado aí. Muito obrigado a todos que estiveram. Domingo às... Que horas? 19h30, mas nós não te chamamos, por favor, volta de onde está a ver. Tchau, tchau, tchau. Próximo, este domingo, pontualmente, 19h30, tchau. Mas já pode sair com este cabelo. Entra, sai. É? É? Bom, estamos de volta, portanto, depois deste intervalo que tivemos aqui nos estúdios, já estamos aqui com o Micas Matsini, o homem da indumentária e um dos apresentadores que nós temos aqui em Moçambique, que está a contribuir sobremaneira na música gospel e no crescimento da indústria da música gospel em Moçambique. Nós queremos falar um bocadinho em torno dos eventos que vão acontecendo, tanto ao longo do mês e dos próximos meses em particular. Temos já agora... O grande evento do dia 19, que é Festival de Malamala. Festival de Malamala, dia 19. E em maio, teremos o evento do Bikiza, Worship 4. Moçambique é tempo de buscar a Deus. E também portanto, passa a redundância, teremos também o evento do Focus Man, All in One. Também o Micas Matsinho está aqui na primeira pessoa, vai nos ajudar tanto a saber o que é que vai acontecer neste grande evento. E também no dia 8 de abril teremos um evento, portanto, de celebração do Dia da Mulher com a Shawita Simbini, que está a organizar este grande evento. E o Micas Matsinho, na primeira pessoa, vai estar aqui, portanto, a debruçar um bocadinho sobre esse assunto. Micas, seja bem-vindo ao programa Atos de Fé. Oh, muito obrigado, família, muito, muito obrigado mesmo. A casa é muito fofa, confortável.
A equipe também é fantástica. Já agora, parabéns pelo programa, que tem sido uma grande bênção para nós. Cá estamos nós mesmo. Eu havia de fazer um revenge aqui, pedir o Shilton para dar um tratamento ao nosso convidado. Um tratamento mesmo, de baixo para cima aí. Não. Não, aqui, quem manda aqui sou eu. Pai. Chico, oh, Jesus Christ. Peço para dar o tratamento. Normalmente eu costumo fazer isso com os outros convidados. É um menino fofo aqui. Mas Chico, acho que hoje me deram essa responsabilidade. Exagera. Só não sei se consegui superar aqui o Zezé, mas... né? Cá estamos nós mesmo. É Cristo a cuidar muito bem de nós. Aleluia. É Cristo a cuidar muito bem de nós. Estamos aqui a tentar. Acho que já está, né? Yeah. Fofo, bela graça. É casado? Não sou casado. Ainda não sou casado. Não é propaganda enganosa. Atenção, jogada, irmãs aí em casa. O irmão está aqui nas telas. Teremos vários eventos que vão acontecer tanto ao longo do mês. E o ano 2022 começou muito bem. Com o chefe de Estado aliviando as medidas, aumenta, portanto, um bocadinho mais do número das pessoas. E isso dá espaço para mais pessoas celebrarem junto conosco, Micas. É verdade. Primeiro dizer que estou muito feliz por estarmos aqui a superar a Covid-19. Yeah. E já sentimos falta de estar num concerto, porque onde lá nós aliviamos a nossa alma, somos curados, somos vivificados. No entanto, tem sido de facto uma grande bênção. Então, com esta retoma, né, estamos a voltar para a normalidade. Yeah. Graças a Deus os músicos também estão a voltar para a normalidade, yeah. Estamos a ter concertos. Os desafios colocamos sempre do lado, olhamos para o foco que é a nossa terra prometida. Absolutamente. Então estamos a falar sim de um mês que tem vários concertos, que não vamos cá conseguir até dizer alguns, mas são concertos, por exemplo, falo do Lázaro Sampaio, que vai ter um concerto. Exatamente. O Rei de Malamala, o Zaman, vai ter um concerto. Yeah. No entanto, criamos sempre condições, de nós também como mídia, poder sim trazer aquilo que vai curar a sociedade moçambicana e não só. Então, para nós é uma grande benção saber que o chefe de Estado acabou se relaxando as medidas, temos a oportunidade de estar em vários concertos para glorificar nosso bom Deus. Vale usar a oportunidade para motivar as pessoas que ficaram durante muito tempo em casa, portanto em quarentena, sem ter nenhuma agenda. Vale a oportunidade para motivar o povo a voltar em massa e aderir aos concertos. Realmente, é verdade que para quem está em casa, quem pensa que não sou treinado na tela, estou cá a apresentar, tudo funciona, acabou. Não. Quando chega o dia do concerto, nós estamos lá para glorificar a Deus. Porque é importante, a Bíblia diz que a fé sem obras, ela é morta. That's it. Significa, se eu trago um programa que é evangelho, que exalta o nome de Deus, é importante que eu tenha intimidade com o mesmo Deus. That's it. E procure sempre condições de alimentar-me com tudo aquilo que vai glorificar a Deus. Então, todo aquele que mesmo diz que não está em Cristo Jesus e acha que não é possível... digamos, estar nesses concertos, é convidado mesmo a juntar-se a nós, porque são concertos que vão, obviamente, transformando vidas de jovem para jovem. Yeah, e temos o Festival de Malamala, que para além de ser, vamos lá, pessoas mais com uma idade avançada, é para jovens, porque o Zaman bem disse que vai criar condições de pegar jovens, vão pegar o Malamala e transformar a coisa. Então será de facto uma grande bênção. Temos o Focus Man também, que está a realizar um grande evento, que contará lá com presença de angolanos também. Neste grande evento, No Limit estará lá. Será uma grande bênção. A Shawita é a rainha, exatamente. Ela que está... Deixa eu só falar deste evento da Shawita. Olha só, Moçambique, este grande evento da Shawita, dia 8 de abril, dia da mulher moçambicana. Não sei, será dia 7, né? Mas dia 8 será o dia da celebração. No entanto, temos aqui grandes figuras. O David Bila... Ele que tem trabalhado muito com a Shawita, particularmente também, já fiz parte do videoclipe. Temos aí a passar na tela. Temos o Chachos também, que particularmente sinto falta de Chachos. Eu não sei o que está acontecendo. O Chachos também desapareceu por um tempinho. Temos já na Felicidade aí também. Aidanguenha, Raimundo Silva, Biquiza, Laura Monda. Yeah. No entanto, Ilu, será um grande evento mesmo, onde não só mulher moçambicana é convidada. Se for a prestar atenção aí no cartaz, por em diante, temos aí a presença de homens, o Raimundo Silva e o David. Agora, a Chauta nos vai explicar porque é que escolheu, ou a produção, porque é que escolheu o Raimundo. É verdade, sim, nos vai explicar porque é que escolheu essas grandes That's figuras. Mas será apenas 250 meticais o ticket? 250 meticais não será... algumas pessoas têm, digamos, olhado para a igreja como limitação. Yeah.
E esta produção, este grande evento, não vai acontecer dentro de uma congregação, ou seja, de uma igreja. Yeah. Vai acontecer mesmo num Teatro Avenida. Então, as portas estão abertas, assim que é para receber várias pessoas. Yeah. Mesmo para quem está fora de Moçambique, acompanhando isto exatamente na live, yeah, deseja chegar um dia deste a Maputo e convidar também a juntar-se a nós para que tenhamos um grande show. Maravilha. Será uma coisa interessante quanto a este concerto é acontecer na sexta-feira. Acho que é tendência agora, né? Eu acho que sexta-feira, como bem dizem, dia do homem, uh-huh, parece que está a transformar-se em dia de Cristo. Aleluia! Né? Além de ser dia do homem, dia de Cristo. Então, nós, depois do trabalho, corremos para lá, para poder se exaltar o nosso bom Deus. Esperamos também a Sawita nos nossos programas, uhum, obviamente, para falar ainda mais deste evento. Absolutamente. Por apenas 250 meticais. Podem comprar o ticket. É possível. Né? Maravilha. Uma coisa interessante, quanto à tendência dos eventos, tanto serem nas sextas-feiras, eventos tanto evangélicos, tem uma outra tendência agora, dos eventos acontecerem num espaço não comum. Exatamente, como uma igreja, não é? O evento da Sawita vai acontecer no Teatro Avenida, mas o evento do Focus Man vai acontecer num complexo, com direito à piscina e tudo. Fala um bocadinho sobre este evento. Vai poder acontecer, particularmente até tenho dificuldade de pronunciar o nome do local, mas chama-se Le Chenton, alguma coisa assim, terá lá a piscina. Como bem dizia, passo a enfatizar, está aí passa já a passar, aí, já. Uh-huh. God Squad estará lá, um grupo super talentoso, oh, man. Estará lá também o Focus Label, este yes, é o primeiro grupo a ser agenciado mesmo pelo Focus Man, yeah. Estará lá The Future também, que está aí a passar também, essas duas meninas super talentosas, yeah, a Marta e a Avelina também estarão lá, oh, man. Estarão lá alguns angolanos, obviamente, o Emiliano Lázaro, que já esteve cá em Moçambique. Emiliano Lázaro é uma grande pessoa. És profundo, Deus. Aceleração. Então, a aceleração estará lá por apenas 300 meticais para homens, né? 250 meticais para mulheres. Agora, no local, as coisas mudam. Aleluia. Então, melhor aproveitar agora, correr para poder sim comprar a entrada para este grande evento. Agora, perguntei-lhe se os convidados terão a oportunidade de também desfrutar da piscina lá. Eles dizem que é surpresa. Vai ser uma grande bênção mesmo. No entanto, são todos convidados mesmo a aderir este grande evento. Aí o contacto para a Empesa, para a conta móvel também, para quem deseja comprar a entrada. E all in one. Então, vamos se aderir a este grande evento. Se puderem me ajudar aí, assim, o Shelton, logo no finalzinho daí deste promo, não é? É assim que se diz? Desta promo. Tem aí onde vai acontecer um evento. Tem uma piscina aí. Eu estou a gostar dessa dinâmica. Aí está. Oh, maravilha. Olha só o cenário. Meu Deus. O lugar onde vai acontecer este grande concerto. É para se louvar a Cristo Jesus ali. É para se louvar a Cristo Jesus. Estará na Costa do Sol. Quem diria que gospel podia chegar neste nível? Costa do Sol. Futuro é agora, pai. Será de facto uma grande bênção mesmo. O programa, ou seja, o evento vai poder sim dar o arranque a pontualmente 15 horas lá, e será um dia fantástico. Será um dia fantástico. Maravilha. Temos também, aproveitar esta ponte, temos na província de Gaza, especial sai um evento que vai decorrer lá, um outro festival. Yeah. O que quer dizer que Cristo não está só a operar em Maputo, no, man, como também está a operar todo Moçambique. That's então, a Mangelo estará neste evento. Os demais músicos estarão lá neste grande evento, para poder se ganhar um espaço na província de Gaza, Xai lá. E são tantos eventos mesmo que, graças a Deus, estamos a ter cá e está a ser uma grande bênção. Absolutamente. Bom, podem, de facto, os que estão em Chimoio, na Beira, pois, Cabo Delgado, podem passar a mandar aqui assim os panfletos para nós falarmos um bocadinho sobre os eventos e atualizarmos o povo lá onde é que pode participar. Bom, o mês de março é o mês do meu aniversário. Ei! Yeah. Estamos no meu mês, sejam todos bem-vindos ao mês daqueles que sabem fazer as coisas acontecer. Okay. Golo! Deixa-me só arrumar aqui um pouco o trabalho do Edson Matar. Come on, talk, boy! Senhoras e senhores, permitam-me dizer que atos de fé especial, né, aqui na Strong Life, há uma grande festa, está sendo sim preparado para esta fantástica produção. Atenção que no dia 23 mesmo deste mês, o Mano Bebé, o Edson Matavela, vai poder sim completar mais um ano de vida. No entanto, são todos convidados, todo aquele que deseja obviamente fazer parte desta grande celebração, junte-se a nós, junte-se à produção da Strong Life, será mesmo na quarta-feira, dia 23, quarta-feira, tudo certo? Yeah, boy, yes. Dia 23, quarta-feira, a produção da Strong Life, especial Atos de Fé, está a preparar uma edição super fantástica. Acredito que está a passar no rodapé do seu televisor. Aí o contacto, onde o estimado telespectador também internado, pode ser ligado, entrar em contato com eles, porque
Chita Climbas que tá. Quem quiser fazer parte desta festa. Desta grande festa. É só contactar aí assim o número. É, está aí, 812-40-64-49-12. 812-40-64-49-12. Este é o contacto. Pode-se ligar mesmo. Para quem deseja também trazer um presente. Para quem deseja trazer aí, vamos lá, um BM. Aleluia! Assim. Hey, just talk about não, BM. Aí, contacto à vossa inteira exposição mesmo para este grande aniversário. Uma coisa interessante quanto a este aniversário na quarta-feira. É que será a gravação do programa que vai passar no domingo. Pois é, então, pois é. Quem estiver na festa de celebração, tanto do meu aniversário, dia 23 de março, vamos gravar um programa especial que vai passar, tanto no domingo, que será no dia 27. Venha, faça planos, tens aí o contato. Quer fazer parte desta festa, eu completo anos, venha celebrar comigo, portanto, o favor de Deus na nossa vida. Passamos, atravessamos Covid-19 e Deus nos manteve em vida, boy. É verdade, aqui estamos nós. O Mano Bebé, dia 23, atenção Moçambique, quarta-feira, faça parte desta grande gravação, porque será fantástico, será mesmo fantástico. Uma coisa interessante, na celebração deste aniversário, estarão lá meus amigos que cantam, alguns estão aqui. Teremos banda e vamos celebrar a Cristo. Faça planos de lá estar. Está aí o contato. É só falar com a produção. Que se quiser, fazer, se quiser fazer parte, portanto, desta festa. Muito obrigado, Micas, pela Thank presença. You so boy. Much. Thank you so much. O que é que tens a dizer lá ao povo em casa? Dizer de últimas considerações. Na verdade, é dizer que amo todos vocês. Eu amo tanto vocês. Vamos sim voltar para Cristo. Para quem não está a ter uma intimidade com Deus, vamos sim voltar para Cristo. Nós, como mídia, temos a responsabilidade de trazer o entretenimento, louvar o nosso bom Deus. Yeah. E abraço a todos. Que Deus possa abençoar Moçambique. Uma vez mais, muito obrigado por este momento. Mesmo tivemos só de falar destes grandes eventos e sucesso mesmo nesta carreira. Muito obrigado, grande Micas. Um dos melhores apresentadores do gospel que temos em Moçambique. Bom, chegamos àquele momento que todos nós ficamos à espera, não é? Que é o momento em que nós alimentamos a nossa alma, alimentamos tanto o nosso espírito, nós inspiramos tanto a nossa tarde, inspiramos a semana que nós vamos começar. Então, este momento nós queremos ouvir a palavra do Senhor. E será em jeito de surpresa. Geralmente as pessoas que sentam aqui nesta cadeira para pregar neste momento são pastores, são homens que lideram uma igreja, mas neste momento decidimos fazer diferente. Trazemos um adorador que vai pregar a palavra hoje aqui. Ele está aqui para falar uma mensagem ao seu coração, para apimentar a tua semana e trazer energias positivas neste dia de hoje. Está aqui nos nossos estúdios um dos grandes homens. Ele é compositor, ele é um homem casado, ele tem um ministério grande. Viaja para várias partes do mundo pregando o evangelho através da música. E as músicas dele, quando escreve, é em jeito de oração. Ele diz: Ramula Makayamina, Rosiati Ros, Auti Fumo Awena, Lami Saben, Kuranza Kawana Kuencheke, Uva Tamela, eu vou conheço. Because all by himself, ele está aqui hoje para falar uma palavra ao seu coração. E seja bem-vindo, grande homem Deus. Graças a Deus. Saúdos a todos, amados, neste momento estão a assistir o programa Atos de Fé. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado pelo privilégio de cá estar. Aleluia. Amém. Quando os irmãos vêm aqui com a postura de pregar é outra, né? É uma responsabilidade estar aqui. Aleluia. Amém. Bom, lá no finalzinho vamos falar do grande evento de maio, dia 19 de maio, mas o povo está com fome lá em casa. Sim, o povo e está. E quer ouvir uma palavra. Sim. E aqui nós não damos voto. Amém. Vamos direto ao assunto. Podemos Aleluia. Falar uma palavra para o povo. Amém. A paz, Senhor, amados, neste momento, a todos os amados que acompanham, eu vim aqui trazer uma palavra sobre os domésticos da fé. Se formos a prestar bem atenção, na primeira intervenção de Jesus Cristo, quando encontrou os seus primeiros servos, ele os chamou para que o seguissem. Essa é a primeira missão de Jesus Cristo. Por terem havido vários domésticos da fé na altura, Malta Moisés, Daniel, foram domésticos da fé naquela altura que eles só marcavam. Mas a vinda de Jesus Cristo traz um doméstico da fé para impactar também os outros. Aleluia. Temos sim o exemplo do Moisés, né? O Moisés era um doméstico da fé. Ele dizia: Senhor, nos acompanha. A nuvem era automática. Senhor, água batia na rocha. Era um doméstico da fé.
do mês da, da fé faz o que um homem normal não consegue acreditar. E ele mostra que ele é doméstico da fé. Senhor, estamos no Mar Vermelho, não conseguimos passar. Ele só esticou a vara e o povo passou. Era um doméstico da fé. Mas o que acontece com esses domésticos da fé, como Moisés? Ele não conseguiu ter um outro doméstico da fé igual a ele. Tanto que ele tinha que ser sempre, tinha que ter um acompanhante para fazer o que? Para ir avante com a obra. Esse doméstico da fé, que falo dele, o Moisés, era que para o povo vencer lá, ele tinha que carregar as mãos. Então, nesse doméstico da fé, nós sentimos, não sinto uma fraqueza tal, mas sinto uma enorme diferença com o doméstico da fé que nós temos, o Cristo. Cristo vem, quando ele fala para os primeiros discípulos, sigam-me. O plano de Jesus Cristo era de fazer daqueles ali domésticos da fé. É por isso que quando ele ora no fim, ele diz, eis que vos dou o poder. Vão, evangelizem. Vão, façam isto. Aleluia. Não sei se alguém está percebendo. Então, aqui, se formos a ver a palavra de Deus, no livro de Marcos 1:16, Jesus chama os seus primeiros discípulos. Aleluia. Ele chama. Ok. Eu farei de vocês agora pescadores de pessoas. Porque vocês aqui estavam na pesca, estavam à procura de peixe. Mas agora eu chamo para que possam começar a pescar pessoas. Então Jesus Cristo, nesta posição que Jesus Cristo toma, ele toma uma posição de querer fazer o outro aquilo que ele é. Diferente daquilo que fazia Moisés. O Moisés não fazia o que ele é. Ele não partilhava aquilo que ele é. Ainda que tenha dito, que Deus tenha revelado, olha, procura 15 homens ou mais homens para que você possa partilhar a glória que você tem. Mas aqui não é como Jesus Cristo. Aleluia. E se formos acompanhar mais de frente, o doméstico da fé, anda primeiro, a primeira missão, o que motiva o doméstico da fé a fazer a obra de Deus é o amor pelas almas. Aleluia. Era o amor pelas almas. Esse doméstico da fé, o Jesus Cristo, ele tinha amor pelas almas. Então é por isso que no momento em que ele andava, no momento ele via, ele tinha pena das pessoas. Onde era doença, ele curava. Onde era morte, ressuscitava. Diferente daquilo que viemos de outros domésticos da fé, Moisés, Daniel, essas coisas todas. O doméstico da fé passa dificuldades, mas nunca abandona a obra. Podemos ter o exemplo do próprio Pedro. O Pedro vê Jesus Cristo andar sobre as águas. Na madrugada, o resto dos discípulos começaram a falar, não, é fantasma. Começaram a gritar. E Jesus disse, não, tenham bom ânimo. Não é fantasma, sou eu. E o Pedro, por ser muito ousado, ele diz, mestre, se na verdade és tu, diga-me que eu vá. Então Pedro já tinha sinais de que ele é doméstico da fé. Porque o doméstico da fé que ele estava a ver ali, estava ali seguir. Ele viu, ele não, este aqui, se ele diz que é o meu mestre, na verdade posso lhe seguir. Então Jesus Cristo disse, ok, você é doméstico da fé, então venha. E Pedro, a Bíblia diz que ele começou a andar em cima das águas. Doméstico da fé passa dificuldades. Quando ele anda em cima das águas, é aquele momento de glória que nós temos, é aquele momento de sucesso, é aquele momento de aplausos que nós temos. De repente, por sentirmos que estamos em Cristo, a vida está boa, o ambiente está nice, tudo está good, que são goodezas em Cristo, o Pedro começa a afundar na água, tchom, o doméstico da fé. Então Jesus Cristo, para lhe repreender, vendo que Pedro está em perigo, ainda que Pedro estivesse em perigo, Jesus não correu logo para ele, disse, homem de pouca fé, porque Jesus queria fazer dele um verdadeiro doméstico da fé. O doméstico da fé passa dificuldades, sim. Podemos ver a Bíblia em Deuteronômios 8:3. A Bíblia diz o seguinte: eu te humilhei, te fiz passar fome, deixei-te sem roupa, aliás, te veste roupas, vestiste a mesma roupa durante 40 anos, mas a roupa não se estragou. Tudo aquilo ali eu fazia contigo para que pudesse saber, para que eu pudesse saber se você me ama ou não. Onde nós descobrimos que um doméstico da fé antes tem que amar a Cristo. Tudo que a gente faz, cantamos, pregamos no povo, pregamos na sociedade,
aquilo deve revelar a Cristo. A Bíblia diz em João 17, 3. O nosso trato é de revelar a Cristo a pessoas. Aleluia. Diferente de agora, o momento que nós estamos a viver agora, procuramos nos revelar a nós mesmos nas pessoas. Então, aí descobrimos o seguinte: que nós, cantores ou pregadores, nos tornamos domésticos da fé falsos. Domésticos da fé falso é quem trabalha na base de objetos. É para dizer o quê? A palavra dele, a unção que ele carrega, não te liberta, não te transforma, não pode ressuscitar nenhum morto. Então, quando te dá objetos, então logo esse domésticos da fé aqui colocou a fé onde? No objeto. Diferente de Jesus Cristo. Jesus Cristo, quando veio aqui na terra, o plano era de fazer de nós domésticos da fé. Aleluia. Não sei se alguém me percebe. É por isso, quando formos a continuar mais adiante, a maior aventura de um domésticos da fé é reinar nos céus. Pois a Bíblia diz: o que vai valer de um homem ganhar o mundo todo e perder o reino dos céus? O domésticos da fé tem de ter esse conhecimento. Tudo que eu faço, primeiro, é para glorificar meu Pai. A minha aventura, qual é isto aqui, nisto aqui? É entrar no céu. Canta, prega. Prega sabendo que aqui a minha aventura é entrar no céu. Canta sabendo que aqui a minha aventura é para entrar no céu. O que vai adiantar eu ser muito famoso, eu ter muito dinheiro, eu ter muito... Ser renomado a nível nacional, mas eu perder o reino dos céus? Se formos a ver agora, parece que estamos numa pista de concorrências. Sim, estamos a concorrer o quê? Estamos a concorrer fama. Não concorremos pelas almas. Não concorremos para transmitir a vida nas pessoas. Mas concorremos para palmas. Mas concorremos para aquilo que é agradável ao nosso próprio corpo. Domésticos da fé. O domésticos da fé traz uma revelação diferente, porque Jesus diz: aquele que crê em mim fará obras maiores que estas. É por isso que hoje, através de louvor e adoração, alguém pode ressuscitar. Jesus não cantou, Jesus não era levita, mas para todo aquele que creu nele, hoje, a Bíblia diz em João 17, mais para frente, ele diz: Pai, eu oro por todos aqueles que o Senhor me deu, para que nenhum deles se percam. Eu estou a sair da terra, eles ainda continuam na terra, mas Senhor, guarda aqueles que o meu nome me deste, aqueles que através do louvor do irmão X, do irmão X, do irmão X, vão ser salvos. Então, logo aí percebemos que até o nosso louvor deve ser usado como domésticos da fé. É diferente de quê? De cantar. Cantar e servir a Deus através da música e gospel são duas coisas diferentes. São duas coisas diferentes. Cantar e servir a Deus através da música são duas coisas diferentes. Nós nos tornamos domésticos da fé quando, através da música do Edson Matavel, alguém aceita Cristo. Mas quando a música... O meu irmão um dia me disse: não, Biquiza, me perdoa, eu não escuto uma música vazia de espírito. Eu não. Me explica bem, minha irmã. Ela disse: a música vazia do espírito é aquela que não me comove, que não me leva a Deus, que não me leva à presença do Espírito Santo. Essa música é vazia do espírito. Ainda que essa música tenha melismas, seja bonita, como tenha bons momentos líricos lá dentro, mas se não enche meu espírito, se não traz nenhum arrependimento em mim, essa música não me ajuda em nada. Aquela irmã, em curto tempo, só me ensinou. Passei a prestar atenção nas letras, papá. Antes de escrever, antes de entrar para introduzir uma música na sociedade, ficava de joelho: Senhor, essa música aqui, que não seja eu, simplesmente eu só te servi, e permita que através dela eu ainda continue a te servir, porque essa música aqui é ar, eu não sei onde a música vai chegar. Onde é que chega a nossa pregação hoje? A Bíblia diz: quem deu atenção à nossa pregação? Quem deu atenção à nossa pregação? Quem deu atenção ao nosso louvor? Quem deu? Quem deu? Quem deu?
quem deu. Se for louvor que sai de mim, ninguém vai dar atenção. Mas se for louvor que sai de Deus, o louvor que você escreve, esse louvor, Senhor, através desse louvor aqui, que pessoas sejam curadas, aí sim nós nos tornamos domésticos da fé. Assim como diz a Bíblia, vocês farão obras maiores e maiores que essas vocês farão. Aleluia. Estamos a falar dos domésticos da fé. Estamos a falar dos domésticos da fé. Pessoas que se disponibilizam, através das suas graças, para entrar no fogo. Pessoas que se disponibilizam, através das suas graças, entrarem no sofrimento. Tudo isso por amor a uma alma e por amor a Cristo. Doméstico da fé. A maior aventura do doméstico da fé não é ganhar o mundo, não. Não é ganhar renome, não é ser conhecido, mas é entrar no céu através daquela obra que você faz. Doméstico da fé. Por isso, meu amado, que assiste esse programa neste momento, seja doméstico da fé da sua família. Onde há doença, diga que há cura aqui. Seja doméstico da fé da sua família. Onde há dificuldades maiores, comece a dizer que eu sou doméstico da fé. Eu vou superar todas as dificuldades que eu tenho. Porque foi para isso que Jesus Cristo veio. Jesus que não veio só para nos salvar, para que de graça fôssemos ao Pai. Não, ele colocou o nome dele lá. Ele disse, aquele que crer em mim. E ele disse ainda, se vocês serão meus amigos, se fazerem aquilo que eu vos mando. Então aqui, há um porém aqui. Há um código a seguir. Há um código a seguir aqui. Fazer tudo o que ele nos manda. Dentro do tempo. Dentro das dificuldades. Fazer tudo o que ele nos manda. Não foi fácil para Daniel. Não foi fácil para Abednego e Meshaque. Diante do rei. Ele respondeu. Responderam os três reis. Nós não temos nada para te responder. Se for para nos meter na fornalha, seja dada a honra e glória a Deus. Nós vamos entrar na fornalha. Daniel, você vai entrar na cova dos leões. Sim, não tem problemas. Eu não vou decepcionar o meu Deus só porque quero estar bem, só porque eu quero comer, só porque queres que eu adore esse falso Deus. Doméstico da fé conhece a Deus que ele serve. Conhece. E não pode lhe decepcionar por causa da fome. Não. Não. Doméstico da fé conhece o seu Deus. É por isso que o provérbio diz, conheça-o em todos os momentos da sua vida. Então quer dizer o seguinte, não vamos passar de momentos bons, vamos passar de momentos difíceis, vamos ter fome, sim, vamos ter perseguições, e perseguições de um doméstico da fé, não são perseguições pequenas, papá, não são. Se é sofrimento, é um sofrimento extremo. Vamos ficar sem dinheiro de chapa, vai faltar açúcar. Vai faltar açúcar. Esse é o código. Esse é o código. E a aventura máxima de um doméstico da fé é entrar no céu. Só. Não ganhar o mundo. É entrar no céu e ter amor pelas almas. Dia 19 para os domésticos da fé. No dia 19 para os domésticos da fé, nós teremos o evento de Malamala. Foram domésticos da fé que escreveram Malamala. É por isso que até hoje você canta Malamala. Por isso no dia 19, vai arder. Não se esqueça, registre isso na sua agenda. E no dia 7 de maio, Moçambique, é tempo de buscar a Deus. Moçambique, é tempo de buscar a Deus. Temos bilhetes ainda disponíveis. Por apenas 500 meticais. Aquele que tiver, pode comprar. Pode solicitar no número 84032-3210. Vamos juntos servir a Deus através da música gospel. Deus seja louvado. Thank you.
yinzi hlulile. Makaya mina ndzi hlulekile. Makaya mina yinzi hlulile. Makaya mina ndzi hlulekile. Makaya mina ni fambi tindlela hinkwato. Ni fambile hinkwako. Ai baba. Ey Jesus. Ni yenja swikongelo hinkwaso. Ai. Kambe ndzi hluleka. Ey. Mashaka ya mina mahluleka. Ey. Bafundisi vahluleka. Ai Nkosi yami. Bangana va mina va ni komba tinyange. Ese Brady Shelton, come on boy. Na vona va hluleka. Hey. Mama na va mina na yena. Atsanzekile we hosi. Hey baba. Hlamula makaya luya. Hey. A vona ka ntirho lowu namuntlha. Vafundisi va yena. Ai, cosiamo. Bahlule kamakale. Shamula makaya mina. Eh. Hosiya Dios, patso pedi diga shamula. Shamula makaya mina. Thank you Lord. Shamula makaya. Você está assistindo. Shamula makaya. Não importa do que você está a passar. Deus vai resolver seu problema nesta tarde. Oh, hinga shamula. Ah, thank you Holy Spirit. Aleluia. Shamula makaya. Hey. Shamula makaya mina. Hold on Josh. Hosia de Rosa. Não podemos derramar tudo aqui. Dia 7 de maio. Sim. Dia 7 de maio, Worship 4. Moçambique, é tempo de buscar a Deus. Biquiza estará lá. Últimas considerações. Agradecer a Deus por ter estado cá. Muito obrigado mesmo. Amen. Espero que a palavra que partilhamos tenha sido frutífera na sua vida. Amen. E que Deus abençoe, seja doméstico da fé, onde quer que você esteja, porque Jesus Cristo foi para isso que ele veio. That's it, man. Deus seja louvado, muito obrigado. Mano, Biquiza é uma bênção. Não é 50 Cent, é Biquiza, é de Moçambique. Wow, thank you. Glória a Deus. Nos nossos estúdios estamos também com um grande adorador. Enquanto vamos fechar o nosso programa, teremos um dia de conversa com ele. É o nosso último convidado, tanto para esta edição. Falo nada mais, nada menos do que o adorador por excelência. O adorador por excelência, Domingos Wilson. Ele está aqui e ainda neste ambiente da palavra, de ser doméstico da fé, neste ambiente de pedirmos a Deus para intervir na nossa situação, ele também vai nos acompanhar com um momento de louvor e de adoração, para esperar a tua tarde, para trazer uma palavra, uma música, quer saber, de motivação, portanto, para a semana que você vai começar. E nós vamos direto ao assunto. Vamos logo à música com Domingos Wilson. Já dissemos e continuamos a carimbar que o futuro da música gospel é Moçambique, é agora. Ficamos com o Domingos Wilson. Thank you, Jesus. La tarabayanda rabagadosi terabagaya. Le prosikataya bayanda rokoto rabasaya. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Você que está em casa, vamos ao trono de Deus para dizer: eu quero agradecer. Obrigado, Deus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nepayanda Rabagadosa. Eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Everybody, eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Quem sou eu pra me amar assim? Quem sou eu pra me amar assim, Senhor? Quem era eu pra morreres por mim? Quem era eu pra morreres por mim? Ou apenas pecador, não entendo como podes me amar. Sou apenas um falho pecador, não entendo como podes me amar? Quando o mundo me julgou, só o Senhor me justificou. Quando o mundo me abandonou, só o Senhor me recebeu. Eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Se entregou por mim na cruz, mesmo sem merecer. Me perdoou e me lavou com seu sangue. Seu amor imensurável me apanhou e me deu valor. Once again, yeah. Se entregou por mim na cruz. Obrigado, Jesus. Mesmo sem merecer, me perdoou e me lavou com o seu sangue. Seu amor imensurável me apanhou, me deu valor. Pai, eu só vim agradecer. Eu
Jesus. Eu quero agradecer, eu quero agradecer pelo seu amor, Jesus. Obrigado, Jesus, por morreres por nós na cruz. We give you praise, Lord. Obrigado, Deus. Hey, God. Yeah. Why he really